frequência neste padrão de puxador ou em qualquer outro perfil de alumínio. Então fica aí a dica de sempre estar utilizando um óculos, tá? De preferência um óculos aí que tem aí que te proporciona uma segurança, né? Porque muitas vezes pode voar um cavaco de alumínio ali, vir direto para os olhos. Então é importante você ter um óculos de qualidade, um óculos que de fato proteja aí os seus olhos. Deixa eu estar mostrando aqui este óculos aqui, olha. Parece que não, né? Mas olha uma marca que tem aqui, ó. Não sei se está dando para pegar aí, ó. Veja aí um ponto para mostrar. Tá vendo aqui, ó? Um machucado na lente do óculos. Uhum. É um machucado grande. Esse machucado aqui, eu vi o alumínio voando na direção dos meus olhos, né? Então eu vou estar utilizando ele hoje, mas assim que possível eu vou estar comprando um outro óculos, né? E a minha próxima aquisição será um óculos de segurança da Maxiva, sem fazer merchandising, mas é um óculos de excelentíssima qualidade, já andei pesquisando, sem contar o designer muito bonito, né? Então nós vamos estar utilizando, eu vou estar aí vendo se eu adquiro um óculos da Maxiva para a gente poder fazer um review. Só para me mostrar aqui também o paralelo, ó, tá dando para pegar aqui nos meus olhos o machucado na lente do óculos? Tá mesmo. Então você imagine se eu tivesse sem o óculos, aonde que não ia pegar isso, né? Eu nem sei se tá ficando feio ou bonito a imagem aí, mas eu queria mostrar isso. É aqui, não é? Nem tô conseguindo ver aqui onde tá meu dedo aqui, não é? Isso, tira. Tô tentando enxergar com o olho aqui, não tô encontrando. Bem aí no meio. Mas imagine se eu tivesse sem o óculos. Aqui. Que estrago que talvez não teria feito na minha vista. Né? Como? Cortando aqui, ó, alumínio, né, puxador. Ele deu uma apertada na serra ali, a gente tá sujeito, e tu veio com tudo aqui. Ainda bem que eu tava de óculos. Importantíssimo ter, né? Senão eu ia perder a visão desses lindos olhos. Que Deus me deu. Vamos parar.